Vaio é se inspirar nas milenares porcelanas japonesas com curvas suaves que emergem pelas linhas e contornos. É trazer desempenho robusto em traços delicados. É inovar na conversão de modo notebook para tablet. Vaio traz a maestria japonesa de aperfeiçoar todas as minúcias. Traz a sensibilidade de sentir cada detalhe sonoro com potência e pureza. Todo Vaio utiliza apenas materiais que traduzam a perfeição no acabamento, que tragam harmonia entre resistência, leveza e durabilidade. Digitar em um Vaio também é diferente. Cada teclado é pensado ergonomicamente para proporcionar uma digitação mais confortável e silenciosa. E a posição das teclas é milimetricamente pensada. E o desempenho Vaio é sempre superior. É processamento de alta performance para um trabalho mais fluido. Esta é a maestria japonesa que traz sofisticação em todos os detalhes. Este é o Vaio, que acaba de voltar ao Brasil. Vaio.